Fala aí, meus Benito, como que vocês estão? Eu sou o Hatt, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. E eu achava que a gente não teria mais atualizações de Elden Ring, talvez numa futura DLC. Pelo fato de que já tava um tempão sem vir, né? E as atualizações que estavam vindo eram bem normalzinho e tal. Eu achava que o jogo ia ficar nisso, tá? Mas não, o Elden Ring veio com mais uma DLC e trouxe uma pequena mecânica, uma pequena novidade pro jogo. Não é algo absurdo que vá te fazer voltar a jogar Elden Ring. O jogo não é um jogo como serviço, né? Então ele não tem muita essa obrigação. Mas eles trouxeram uma mecânicazinha nova, que é mais uma mecânica de usabilidade, de qualidade de vida, do que tudo. Mas eu achei legal, principalmente pra galera que joga aí ou gosta de ajudar as pessoas no online, tá? A gente vai falar sobre isso aqui e também sobre o nerf na Rios de Sangue, que era a espada que reinava o PvP do Elden Ring, tá? E demoraram muito pra nerfar essa espada, a galera reclamava muito. Ela realmente dominava, ela era muito forte, e eles deram uma nerfada nela. Eu não acho que ficou fraca, tá? Mas tá mais fraca do que antes, obviamente, tá? Então vamos falar aqui de todas essas atualizações que trouxe um pequeno novo meta pro jogo. É, vamos lá então, vamos falar dessas novidades. Aqui não esqueça de deixar aquele like e eu quero lembrar de vocês da nossa caixa do canal que ainda tá disponível, tá? Não vai ficar pra sempre, então se você puder garantir logo a sua, vá lá, tem várias coisinhas legais, tem bonequinho da Honey, tem bonequinho do Pote, é blusa, é pôster, um monte de coisa, tá? Tá bem legal, é o primeiro link que tá na descrição aí pra vocês. Então vambora pro nosso vídeo. Então, né, nós tivemos aqui o patch notes da 1.6, tá, que é pra melhorar a estabilidade de gameplay e ajustar o balanceamento, tá? E beleza, tá, vai vir pra todas as plataformas. Aqui nós temos a mecânica que eu falei pra vocês, é que eles adicionaram uma função de enviar sinais de summon para os locais, aquelas pools de summons, né, em várias áreas, incluindo áreas distantes. Tá? O que acontecia antes? Antes você tinha, né, aquelas estatuetinhas quando você entrava numa dungeon, por exemplo, ou numa área, né, que você podia ativar e aquilo ativava meio que o online do jogo dentro daquela área. Ou seja, as pessoas que estavam ali perto e usavam o itemzinho, que é aquele galinho, né, elas poderiam ser summonadas nessas áreas aí, caso você precisasse de ajuda. Tá? O problema é que isso funcionava apenas em áreas próximas. Eu não sei qual que é o range, na verdade, disso aqui. Se você tinha que estar bem perto, na frente da caverna, por exemplo, ou próximo, bem próximo. Agora não. Agora, quando você usa esse item, ele pergunta se você quer usar nas áreas próximas. E se você usar nas áreas próximas, vai funcionar como funcionava antigamente, ou nas áreas distantes. Nas áreas distantes, ele vai englobar o mapa do jogo inteiro, com exceção do Mogwin Palace, tá? O mapa inteiro vai ser englobado com essa função. Ou seja, você pode estar indo em Grave e você vai ser summonado lá no mapa dos gigantes, né? Ou você vai ser summonado lá na área, lá no final do jogo, por exemplo, tá? Então isso é muito legal, porque isso aumenta o número de ajudas que os jogadores ainda estão jogando podem ter, e isso aumenta também o número de pessoas com vontade de ajudar. Porque, pô, era muito chato você, eu quero ajudar em tal área, né? Vou colocar pra ajudar aqui pra ver se tem alguém pra eu ajudar. E você ficava esperando, aí não tinha ninguém pra você ajudar. E você tinha que ficar naquela área ali, parado, basicamente. Agora não, você pode colocar, fazer suas coisas no mapa e eventualmente você vai ser sumonado pra qualquer área do jogo. Achei isso muito bom, deveria ser algo que viria desde o início do jogo, que seria muito melhor, né? Mas é uma adição bem-vinda de qualidade de vida. Não sei se isso é por causa da reclamação que a galera tá tendo com o online do jogo, tá? Mas é legal, eles estão melhorando algumas coisinhas, tá? Do online. Isso vale também para as invasões, tá? Então você também pode invadir pessoas agora de qualquer área, óbvio que ele vai parear com o level, assim como o Summon ali, tá? Ele vai parear com o seu level. E você pode também invadir diversas áreas ali, usando isso aqui também. Você não precisa ficar em uma área específica esperando invadir. Então é a melhor coisa que adicionaram aqui nesse patch, tá bom? Enfim, né? Isso aqui foi a adição, a maior adição do jogo, tá? E aqui nós temos agora as questões de balanceamento. Eles buffaram mais uma vez as espadas grandes, tá? Eles estão querendo trazer mais essas espadas grandes pro meta. Então eles fizeram o ajuste nas espadas grandes curvas e nos martelões, tá? Eles reduziram, eu acho que eles já tinham feito isso antes, então eu acho que eles reduziram mais o tempo que leva, né, de você poder atacar depois que você rolar com essas armas, tá? Espada grande, martelão e etc, tá? Isso não vale para ataques de pulo, tá? Ou ataques de armas, de você usando duas armas, nem ataques de montaria, tá? Então, quando você rolar e bater com essas armas de gigante, você vai ter um tempo mais rápido, tá?
aumentou ali o Guard Counters Motion Speed, eles melhoraram a velocidade de algumas coisas, algumas skills, tá? Aumentaram, por exemplo, machados grandes, pra quem gosta de usar, eles aumentaram a velocidade de ataque, tá? E também diminuíram o tempo pra você rolar e depois você conseguir atacar. Então, mais uma adição aí, muito interessante pras armas grandes, tá? Principalmente aos machados, vamos ver os machados como vão entrar aí, a galera vai brincar, né, que tá no PVP ainda. Aumentou a distância de rolamento quando o jogador tem um equip load mais baixo, né? Quando você tem menos armadura, agora você vai conseguir rolar um pouco mais longe, tá? Eu não sei o quão longe isso, depois eu vou ver uns vídeos de comparação, posso até fazer umas comparações aqui, mas é interessante, tá? Aumentou a hitbox super fata, tá? A skill Unblockable Blade, é aquela arminha, né, que é cheia de código escrito, é uma arminha bem diferente, né? E ela tem aquela skill que corta no ar, assim. Ele aumentou a hitbox dela. Aumentou o range da Glintstone Pebble, das Ciências da Guerra, que é aquela magiazinha azul, né? E o dardo também. Não lembro se o range era muito curto, eu acho que era. Acho que da Ciências da Guerra o range era muito baixo, tá? Era diferente da skill. Então eles aumentaram. Não sei se tá igual da skill, mas era muito ruim o range, tá? Então que bom que mudaram isso aqui. E outra coisa que eles mudaram, que era uma coisa que a galera até gostava, tá? Que eles diminuíram a distância que você usa e os frames que você fica invencível quando você usa essa skill, a Blondhound Step, que era aquela skill que você usa, você meio que desaparecia e voltava, era uma esquiva diferenciada, sabe? Então o que eles fizeram? Eles reduziram a performance quando você usa muitas vezes e aumentaram a distância que você viaja quando você está com o equip load mais baixo, tá? Então, eles diminuíram a distância total e aumentaram essa distância se você tiver com pouca armadura. É um nerf, né? Porque isso aí funcionava pra tudo, pra qualquer armadura. Agora você precisa preencher esses requerimentos pra poder usar. Eles mexeram também, né? Diminuíram o intervalo quando você usa Quick Step várias vezes, tá? Então, ficou um pouco melhor. E também aumentou a habilidade de você conseguir circular o inimigo quando você dá um lock nele, tá? Eles reduziram um pouco da performance quando você usa continuamente, igual a outra. E também aumentaram a distância que você viaja quando tiver com o equip load mais baixo, tá? Então eles estão dando uns buffzinhos para as pessoas que usam armadura leve, né? Muita gente usa mais armaduras médio ou pesada, muito difícil ver a gente usar armadura leve. Então eles estão tentando talvez compensar isso, eu acho, né? Não sei. E aqui nós temos o maior nerf, né, de todos, que é que diminuíram o dano e o acúmulo, né, de sangramento na skill Corpse Piler, que é a skill da Rios de Sangue, tá bom? Quando ele irrita com aquele ataque de sangue, tá? Quando é acertada pela lâmina, o dano foi apenas diminuído um pouquinho. Ou seja, quando você usa aquela skill que dá aqueles cortes no ar, né? Ele foi nerfado, tá? Diminuiu o dano e o sangramento. E o ataque com a lâmina, que eu não sei se é quando acaba o MP e você não usa o sangue, você só usa o ataque, ou se é com a lâmina em geral, que é com a rios de sangue. Eu acredito que seja com a rios de sangue. O dano foi diminuindo um pouquinho. Então ele foi nerfado em geral, tá? A rios de sangue aí, que era mais apelona, todo mundo reclamava. Quem não usava reclamava, né? Porque realmente o sangramento dela era muito forte, era muito rápido. Vocês estão vendo a comparação aí que deu uma diferenciada. Não achei que tá muito fraca ainda, mas deu uma diferenciada. Diminuiu o tracking, né, a habilidade de seguir ao alvo da Stars of Ruins. Eu não sei como é que tava isso no PVP, se tava bom ou não, que é aquela chuva de negócio, tá? Mas eles mexeram nisso aqui. E fora isso, né, tivemos uma série de correções de bugs aqui. É muita coisinha, tá? De alguns bugzinhos de arma e tal. Eu não vou ler tudo aqui pra vocês não, beleza? Mas eu vou deixar o patch aí na descrição. Mas não é nada absurdo, não. Eles, por exemplo, arrumaram um bug que o jogador recebia menos, recuperava menos HP quando usava aqueles frascos de Crimson, né? Aquele frasco diferente. E também quando usava a runa da Malenia, que ela aumenta o HP, você recebia menos HP. É meio que uma correção de bug, mas ao mesmo tempo é um buff na runa, porque você vai receber mais HP agora. Tá? Eu não sei se isso recebia, todo mundo recebia antes, ou se era chance de receber menos HP. Mas enfim, é um pequeno buff, por exemplo, que vale a pena a gente comentar. Existem alguns bugs, por exemplo, de algumas coisas, né, não dá boost físico, por exemplo, ó.
quando você usava o Opaline High Tier, você não causava o boost físico, né? E não dava o efeito correto. Então, eles consertaram algumas coisas que, eventualmente, deixaram algumas coisas mais fortes, que antes estavam meio que bugadas, tá? Mas são bugs bem menores, bem assim, eu que eu saiba, nada muito absurdo, mas não sei se essas correções de bugs servem pra fazer alguma coisa entrar no meta, né? Porque vocês lembram que o sangramento era bugado no início, eles corrigiram e ficou um negócio muito forte. Então pode ser uma correção de bug que torne algum item bem forte, tá? Enfim, e tiveram também outras performances aí, melhores de performance, e deve ter aquelas correções por debaixo dos panos, que a gente só vai descobrir quando os fuxiqueiros da Front aí, né, mexerem. E eles também fizeram uma adição aqui de erro para textos de texto para itens não autorizados. Isso aqui eu não tenho certeza, mas quando você instala um mod, alguma coisa, e tem um item que é criado, ou um item aleatório que não era pra estar no jogo, ele aparecia interrogação, item interrogação, se eu não me engano. Eu acredito que mudou esse nome, né? Não é que a interrogação agora fica com o nome de erro. Acho que é isso, tá? Mas nada demais aí pra ninguém, quase que mexe. Só se você mexe com mod isso aqui. E, né, só tem aqui uma última observação, que no update 1.04 eles consertaram um bug que permitia os jogadores passarem itens que não eram possíveis de passar, tá? E que não podia ser obtido para os outros jogadores. Depois da distribuição desses patches, se você possuir ou usar esses itens não autorizados, você vai ser sujeito aí a avisos, né? Quando você entra no jogo, ele dá um aviso. Ou penalidade de alguns períodos de tempo. Você fica banido, às vezes, por uma semana, tá? Então, se alguém te passou a carçola lá, não sei se vocês lembram, tinha um item que era uma carçola. Se você não podia passar aqui. Se você tem isso no seu inventário, eu recomendo, se você gosta de jogar online, deleta, senão você vai acabar sendo banido por alguns dias, tá? E é isso, né, guys? Eu acho que a única coisa bem-vinda mesmo foi... A mais bem-vinda, né, foi essa atualização do online aí, que você pode agora abranger todas as áreas, isso é maravilhoso, tá? E algumas correções que pra galera que ainda joga o PvP, pode fazer a galera voltar, porque vai mudar o meta de novo, então pode até atrair mais ou menos as pessoinhas aí pro PvP. Mas, né, é aquilo, tá dentro do padrão da From, ela, depois de alguns meses, ela traz uns updates assim, e que não vai aumentar muito mais o jogo, porque o jogo já lançou alguns meses. Eu quero a DLC, né, cara? Pô, vambora, né, FromSoft? Enfim, guys, eu fico por aqui, o que vocês acharam desse update? Um grande beijo, um grande abraço, um beijo do popô, tchau!